começando mais um News Games, seu programa de jogos eletrônicos e analógicos na Rádio Geek. Meu nome é Pedro Zambarda, sou jornalista e editor desse programa. Estou aqui com... Cal Tóquio! Olá, Game Nauta! É sempre alguma coisa nauta, já desamparado. Internautas, geeknautas, gamenautas. Retronautas também. Retronautas. A Monique Alves está conosco no telefone? Estou aqui, amigo, estou aqui. Ou seja, você ouviu toda a nossa conversa e não falou nada. Gente, eu sou assim, eu fico só observando. Esqueceu que eu faço a lava-jato dos games? Aham, a gente vai fazendo alguma coisa errada aqui. Tão ferrado. Lava-drops. Gente, eu tô comendo balinha mesmo, tá? Doce é bom, tá com saudades. Vamos aqui pra escalada de notícias e sobe esse som, pazotão. Que música é essa que nós ouvimos? Música de Uncharted, Drake's Fortune. Jogaço. É a música do Nate. Uhum. Monique, bombou nessa semana a Nintendo. Explica pra nós isso aí. Pois é, gente, a Nintendo. Nintendo tá. Tá top das paradas. Tá surfando. Agora. Agora há pouco a gente teve um programa musical aqui no Anime Station. Aí veio uma menininha, acho que ela tem mais ou menos uns 5 anos. Já tava lá jogando toda o Switch dela. Ó, tá vendo? É, legal, porque, né? Eu acho que o bom do Switch é que ele encanta tanto crianças quanto adultos. E a notícia é que o Nintendo Switch, ele ultrapassou oficialmente as vendas do Super Nintendo, que sempre foi o queridinho, né, Pedro, da galera. E era uma meta grande. Sim, muito ambiciosa. O console novo, o Switch, ele já vendeu mais de 52 milhões de unidades pelo mundo todo. Então, meu, e uma curiosidade dessa notícia, né? É, além de passar o Super Nintendo, eles ultrapassaram também... O total de vendas, se não me engano, é 52 milhões de unidades, né? Sim, 52. E o Super NES, ele vendeu 49 milhões ao longo da história dele. Mas assim, também a gente tem que pensar que existem mais pessoas hoje no mundo também, né? Mas exatamente. É um grande número, é um bom número aí. E passou, o mais importante, que é o que vai deixar algumas caixinhas bravas, passou o Xbox One. Ó, gente, quem tá falando é o Pedro, não sou eu, tô tirando o meu na reta desde já. Eu tô só enchendo o saco das pessoas, porque eu acho o Console Wars, na verdade, uma grande bobagem. Eu acho o Xbox One um baita console, não tenho absolutamente nada contra. Mas, porém, entretanto, contudo... Mas é que aí também, Pedro, faz sentido ele vender mais, sabe por quê? Porque assim, ele é um portátil também. A Sony e o Xbox são concorrentes. Certo? Uhum. Então, quem tem um desses dois, tem o Switch. Então, faz mais sentido. E eu acho que como o PlayStation, ele tem uma base instalada muito maior, é claro que vai demorar, né? É difícil, né, pro Switch passar o PlayStation. Mas, cara, não é impossível também não, hein? Do jeito que tá, meu Deus. É, do jeito que tá, eu acho que vai passar, viu, gente? Não é por nada, não. Pessoal, toda a galera tá prevendo aí. A Nintendo não falou que não vai fazer nada nesse ano, mas pode sair um Switch Pro por aí, um Switch com configurações mais robustas. Pode ter muita coisa ainda, eu acho. Tem que ver como é que vai ser os próximos consoles também, né? Sim, também tem que ver isso, mas é aquela coisa, né? Como eles não estão dentro dessa concorrência de 4K, HD, não sei o que, mil grau. Então, pra eles, é muito confortável. Agora é o Monique que tá falando, eu tô quieto. É assim que eu gosto, mil grau! Ai, meu Deus. Não, isso, se tiver alguma semelhança com algum canal de YouTube, é mera coincidência. A gente não tem nada a ver com essa história, não tô nem aí pra essa galera. Eu tô imitando o outro castelo. Já viu ele imitando? Ele fica mil grau, mingau. Então, eu tô imitando ele, só isso. É isso aí. Muito boa essa notícia. Quer comentar, Cal? Eu adoro Switch. Acho um consolaço. Um consolaço. Acho que o que a Nintendo... Excelente termo, né? Não é? Acho que o que a Nintendo errou no marketing do Wii U, porque não era um console ruim, só foi mal vendido desde o começo. Cara, eu tento discordar de você nesse ponto. Eu acho que era um console ruim. Eu acho que ele tinha uma ideia meio... Eu vou evitar palavrões por causa do YouTube. Okay. Mas eu acho meio M, é a ideia de meio você bum, achar... Dizer, meio bumbum. É você querer achar que um Nintendo 3DSzão...
ia dar certo. Por isso que o Switch é mais inteligente nisso. O Switch é muito mais inteligente nisso. Como hardware, ele é muito mais interessante, inclusive. Ele tem algumas funcionalidades não aproveitadas ainda, que são muito boas e que certamente serão devidamente explanadas e aproveitadas no futuro. Mas o fato é que, sim, é um bom console. Sim, ele tem bateria longa, isso também ajuda. Tem ótimos jogos e eu acho que a base de fãs da Nintendo esperava por um console bacana, bom, decente, desde o finado Wii, que não era lá um grande console, mas ele foi revolucionário à sua época. Uhum, exato. Ele foi revolucionário pela funcionalidade do motion controller, e aí a Nintendo saindo do híbrido lá, que queria ser uma coisa e queria ser outra ao mesmo tempo, eles resolveram falar, não, o motion ficou no Wii. Aquilo foi uma coisa interessante, mas... Foi uma coisa interessante, mas vai demorar um pouco mais pra gente desenvolver melhor essa ideia. E vamos pegar um mercado que a gente já tá se dando muito bem, que é o mercado de portáteis. E vamos tentar aproximar isso de console. Vamos ver no que vai dar. Na verdade Hã? Deu ruim. No Switch deu certo. Não, o Switch deu certo, mas no Wii U não. Não, o Wii U não deu certo, porque o Wii U tentou ser o motion junto com isso. Eles descartaram a ideia. E focar em outro. E aí deu certo. Peninha. Eu ainda jogo Nintendo Wii. Ainda gosto muito. Eu gosto muito. Eu amo o Wii também, gente. Yes. Eu tenho o meu até hoje, base cara. Base de fãs. Eu gosto tanto do Wii que eu tenho dois. Eu tenho um preto e um branco. Olha só. Eu ganhei, na verdade, mas tudo bem. E aí... É um console mais modesto, mas ele funcionou muito bem pra época. Concordo. Muito, muito bem. Muito bom, produção. Monique, tem outra notícia aqui? Empresa chinesa com o logo da Umbrella não tem ligação com o coronavírus. Essa eu te mandei, explica pra galera. Então, ai meu Deus, é triste, né, você ter que explicar, né, esse tipo de coisa, assim. Mas, cara, você acha assim, né, 2020 as pessoas vão estar mais inteligentes, a gente vai ter carro voador. Sabe qual é o problema, Monique? O problema é o seguinte, problema é uma coisa que é uma solução. Eu adoro ver memes na internet, só que meme tem muita besteira. E algumas pessoas acreditam naqueles memes. E algumas pessoas são burras. Você quer ser delicado, mas pode deixar que eu falo agora. Você já comprou a briga com a galera caixista, agora deixa que eu compro a briga com a galera burra. Aí depois o Caio compra a briga com outra pessoa, entendeu? Cada um comprou a briga aqui. Só gente, com a quitanda, porque eu saio sem pagar. Então, bom, tava circulando aí pelas redes sociais, inclusive se eu ganhasse R$1 pra cada vez que alguém me mandasse esse meme, hoje as minhas contas não estariam atrasadas, porque olha, tava rica, muito, gente, até de família eu recebi esse negócio. Uau. Pra vocês entenderem a situação, olha, hardcore, vocês não têm noção. Bom, de qualquer forma, essa empresa existe mesmo, existe uma empresa chamada Shanghai Huilan Baohusan Biotech Limited, que é uma empresa que fica em Xangai, na China, e ela fica a 840 quilômetros do município de Wuhan, que é onde está acontecendo aquele surto lá, né? Onde foi o ápice, né? Onde começou o surto do coronavírus. E aí as pessoas essa notícia dessa empresa já tinha saído no Kotaku anos atrás, até eu noticiei, inclusive, eu tive um boom de acessos nessa minha notícia antiga aí dessa empresa, porque ela compartilha o mesmo logo que a Umbrella Corporation do Resident Evil, né? E aí o pessoal, nossa, será que a Umbrella existe de verdade? Será que o dono que se inspirou viagem. Na Umbrella, né? E tudo mais. E aí tem muita gente usando, né, essa brincadeira toda, né, a gente diz brincadeira, né? Mas as pessoas estão usando essa brincadeira para dizer que, na verdade, essa empresa foi a que criou o coronavírus, porque Corona seria um anagrama de Raccoon, que é o nome da cidade de Resident Evil. E, gente, não faz o menor sentido. Tipo, eu tô falando e eu tô me sentindo ridícula de ter que explicar isso, desculpa. Uhum. Simplesmente as pessoas pegaram uma coisa que é um meme, uma brincadeira. Obviamente não dá pra gente ficar brincando muito com isso. É uma doença muito séria, um fato muito, muito assustador que tá acontecendo na China. Pra quem não sabe, já tem centenas de pessoas mortas e aproximadamente, se eu não me engano, acho que o último número que eu vi é 14 mil infectados. Tem gente já doente na Europa, tem suspeita de casos no Brasil. Pelo menos 4 suspeitas.
Na Europa já tem confirmação e já tem gente morta em outros países na Ásia. Então não é nada engraçado isso que tá acontecendo. Mas, por outro lado, eu não sou careta a ponto de falar, não, a internet não pode fazer meme. A internet vai fazer meme independente do que eu fale aqui. Não, eu não tenho problema com memes, gente. Eu tenho um problema com gente que não que entende. Que acredita no meme. Que fica espalhando como verdade. E assim, tem até outra coisa até que a matéria citou aqui, né? Porque eles colocaram uma imagem e escreveram à esquerda o símbolo da empresa de onde o coronavírus se manifestou. E à direita, Umbrella Corporation de Resident Evil com o maldito vírus C que se espalhou por Raccoon City. E Raccoon é o anagrama de corona. Que mundo! Assim, o vírus C, ele existe em Resident Evil, que é o C-Virus, que quer dizer crisálida, não tem nada a ver com corona, tá? Corona, pra mim, é aquela cantora do This is the rhythm of... Ou a marca de cerveja. Não. Também, que as pessoas acharam que tem o vírus também. Aliás, eu queria que alguém fizesse a pesquisa. O pessoal tá parando de beber corona por causa do coronavírus. Sim, sim. Muito provavelmente. Sim, exato. Não, tão mesmo, é verdade. Pior que é verdade. Que horror, não? E só pra concluir a história, gente, o vírus que destruiu o Raccoon City foi o T. De trouxas vocês que acreditam nisso. Pronto, concluí com pistolagem. Ô, Monique. Agora eu quero que você fale de novo o nome desta empresa chinesa sem teleprompter, por favor. Não dá. Acho que é... Ah, vixe, já esqueci. Como é que é o nome? Huê-san, alguma coisa assim. Huê-san, é ótimo. Produção, faz a vírgula sonora, vamos lá. Monique, vamos chegar para aquela parte do programa que você adora, que é rumores. Rumores, Brasil! Todo dia tem um rumor. Gente, 2020 tá cheio de rumor, né? Tá, bonito, tá um negócio, né? Absurdo. Pois é. Mas conta aí, Silent Hill, conta o que, tá rolando aí. Então, na verdade, não é exatamente um rumor, né? Parece que o diretor dos filmes de Silent Hill que saíram ali na... Foi em 2007, né? Eu acho que saiu o primeiro... 2006. O primeiro filme de Silent Hill que saiu em 2006, o diretor, o Christophe Gans, ele disse pra um site francês chamado Allociné, eu espero ter falado certo. Provavelmente sim. Ele tem intenção de adaptar outro jogo de terror para as telonas, né, o Fatal Frame, e que ele também tem a ideia de fazer sim um novo Silent Hill, né? Ele falou o seguinte: "O projeto sempre será ancorado nessa atmosfera de cidade pequena norte-americana, assolada pelo puritanismo. Acho que é hora de fazer um novo filme." E então assim, seria, se isso se concretizar, esses planos dele se concretizarem, vai ser o terceiro filme do Silent Hill. O primeiro é muito bom, o segundo é muito ruim, e a gente espera que o terceiro, se acontecer, seja muito bom. E ele também agora, né, com esse negócio, falou que também tem planos de fazer um filme, uma adaptação de Fatal Frame, que é um terror mais japonês, né, e tudo, que ele até tem a premissa de que é uma história real, mas não é, tá, gente? A história do primeiro Fatal Frame não é real. E que seria baseado no Maiden of Blackwater, que é o quinto Fatal Frame que foi lançado... O quarto Fatal Frame que foi lançado pro Nintendo Wii U. E aí ele falou, eu tenho dois projetos com o Vitor Hadida, esse cara também trabalhou em Resident Evil, com a Constante. Estou trabalhando na adaptação do game Fatal Frame, que se passará no Japão. Eu especialmente não quero tirar o jogo de suas raízes de casa assombrada japonesa." Uhum. Então o Fatal Frame vai acontecer, o Silent Hill tá nos planos e bate com aquilo que a gente falou, Pedro, outro dia, de que a Konami queria trazer o Silent Hill de volta. Será que faz parte desse pacote aí? Cara, eu acho que não só faz... não é a Konami, é a Kojima Productions. A Kojima quer fazer filmes. Sim, mas tem aí uma coisa no ar. Eu acho que a Konami tá doida. Tem uma disputa, na verdade, porque... Até vou falar uma coisa pra vocês, é um mini spoiler. Opa. Mas assim, eu tô quase terminando Death Stranding e quem jogou PT vai se identificar muito com o jogo. Opa. Essencialmente. Então eu acho que, referindo-se ao Silent Hill, tem uma disputa aí, Monique. A Konami tem a propriedade, mas tem um monte de gente querendo fazer. Ou filme ou jogo. Sim. Não, isso sim. Mas lembra que teve aqueles rumores, né? De que ela estaria pensando em fazer dois novos jogos de Silent Hill e... Cara, eu fico até nervosa, começo até a gaguejar, porque só de pensar, cara...
Mas eu fico preocupada ao mesmo tempo. Por isso que eu tô até gaguejando, cara. Porque se for fazer porcaria, é melhor também não fazer, né, gente? Sim. Então... Ô, Monique, o que você acha, via de regra, dessa mudança que estabelece a narrativa do game para o cinema? Cara, assim, eu gostei muito do primeiro filme, né, do Silent Hill. São suportes diferentes, cada um tem uma maneira de apresentar. Ah, tá, o fato dos filmes de games serem ruins. Pode falar, Mônica, desculpa. O entrevistador não entendeu a pergunta. Pedro já deu sua opinião. Ele é bom, o primeiro filme. O segundo é horrível. O segundo é horroroso. Mas o primeiro filme, ele é bem bom. Ele tem muita cara de videogame, mas ele é muito bom. E é bom. Outro, Resident Evil também, né? Vai ganhar o reboot aí. Inclusive, hoje, eu vi uma foto da Mila Jovovich, né? Ela, uma foto de família. Ela teve filho, mais uma filha, recentemente. Gente, você olha a foto, assim, parece que tem 5 Milas na foto, assim. Tá todo mundo É os clones dela. Uau. Até o marido tá com a cara dela já, assim. É muito engraçado. Mas eu acho legal, assim, de uma certa forma, estarem escolhendo. Eu acho que Silent Hill pra filme deve funcionar bem, hein? Sim, eu acho. Eu acho que funciona, né? O primeiro filme prova isso muito bem. É que o primeiro filme, ele foi muito bom. Tinha até o Sean Bean e tal. E o Sean Bean não morre, gente, no filme. Uau! Olha que coisa absurda. O que é um milagre. Se isso estava em contrato, ele não podia morrer nesse? Eu acho que ele deve ter pedido no contrato. Que maldade com o sujeito, não? É, muita maldade. Mas enfim, temos aí mais uma notícia. O filme do Uncharted também, né, Monique? Finalmente! Essa é antigo isso, hein? Então, acho que você não vai gostar muito dessa notícia então, Cal. Oh, puxa vida. Para que eu vou chorar? Porque ele foi adiado de novo. Ele foi adiado de novo. E, cara, eu tava até conversando. Eu participei do podcast da Kika, que era do Voxel. E eu concordo, ela disse o seguinte, gente, cancela esse negócio. Não é pra ser. Se tá adiando demais. Mas não sei, velho. De repente acerta, né? Não, também o Senhor dos Anéis também era uma proposta antiga e finalmente virou. E nas mãos de um cara improvável. Improvável, né? O cara só tinha feito lá o Fome Animal, né? Ai, eu amo esse filme. É nojento. Eu gosto mais do que de Senhor dos Anéis e que meu marido não escute isso. O que importa é que nós temos que concordar que Hobbit é o pior. Pois é, gente, né? E o livro é fofo, puxa vida. O livro é maravilhoso. Mas enfim, essas são as notícias, Monique. Tem mais alguma coisa de última hora? Olha, a princípio é só isso mesmo. E sobre esse negócio do filme do Uncharted, né? Gente, ele tá em produção já faz mais de 10 anos. Por isso que eu falo que às vezes é a hora mesmo de você cancelar as coisas e, sei lá, seguir pra outro projeto, porque já teve 6 diretores diferentes, gente. Pelo amor de Deus. É, a coisa tá enroscada, né? É, enrolado sim. Demais. Produção, vírgula sonora. A produção já tá chamando a Sara? Cara dele. Tá a caminho. Monique, você compartilhou a live no Resident Evil Database? Vou compartilhar já. Manda brasa aí, avisa a audiência. Inclusive, se quiser ler a partir das notícias pra acompanhar o programa um pouquinho antes, dá pra selecionar aí no nosso player. E, gente, eu criei uma pauta mais fria essa semana porque eu tô um pouco cansado. E Mass Effect 2 completou 10 anos. E aí eu queria chamar uma menina que é muito fã e que é nossa madrinha lá no Drops de Jogos, a Sara. Estão chamando a Sara, né? Temos comentários? Tem aqui, tá rolando aqui, enfim, na live dentro do Facebook aqui da Rádio Geek. Temos comentários das pessoas que estão nos acompanhando. Sabe que eu te chamei aqui pra isso, né? Ah, é? É só pra isso que eu sirvo, gente. Eu me sinto usada. Você serve pra muitas coisas, Calzito. Olha só. O Renatão tá te zoando aqui, né? Dizendo que ele também tá cansadão. Tá. E tem aqui o José Lúcio Slotman, do Rio de Janeiro, né? Um designer que, aliás, tá criando agora um card game, né? Que vai ser lançado. Você fez uma notinha sobre isso. Exatamente, no Game Expo Rio, né? E ele tá falando aqui que ele quer ver um cineasta brasileiro fazendo um jogo do Senhor Presidente, que é um dos jogos da Icon Games, que é a empresa do Slotman, né? Vamos ver o Slot que é pioneiro também na indústria, né? Ele é pioneiro, né? Não, ele tem o Bola de Gude é de 2006, né?
E tem coisas cara, antes, presumo, né? O cara tá a tempo pra caramba. Bom, gente, só entrando na pauta principal, Mass Effect 2 completou 10 anos e eu estou com a Sara no telefone. Tudo bem, Sara? Oi, oi Pedro, oi Cal. Olá, boa noite. Tudo bem com vocês, pessoal? Bem-vinda! A gente chamou por um único motivo. Você falou que é apaixonada pela saga Mass Effect e o segundo jogo completou 10 anos no dia... Tô aqui pegando... Eita, nós, roteiro bagunçado. No dia 26 de janeiro, ele completou 10 anos. Eu me lembro que foi um jogo que catapultou a saga. Eu tinha gostado muito do primeiro. Mas eu acho que esse segundo chegou em mais fãs. Você quer falar um pouquinho das suas impressões desse primeiro jogo, desse segundo jogo e da saga em si? Claro. Eu comecei a jogar o Mass Effect, na verdade, no ano do lançamento do Mass Effect 2, que foi em 2010. Uhum. E foi quando eu tive o primeiro contato com o primeiro Mass Effect, na verdade. Uhum. E naquela ocasião, eu senti o Mass Effect 1 um pouco lento. Ele é um jogo um pouco lento. Eu lembro que eu tinha gostado muito dele porque ele lembrava Star Trek, mas ele é mais lento de fato. Ele é um pouco lento em termos de narrativa, principalmente. Ele começa bem rápido e depois ele vai freando, assim, e tal. Ele é um pouco repetitivo, etc. Uhum. O que, na verdade, nem é uma característica dos jogos da BioWare muito. Os jogos da BioWare geralmente são jogos bem dinâmicos, né? Uhum. E eu terminei o Mass Effect 1 pra jogar o Mass Effect 2, na verdade. Porque já tava então, rolando. Exato, porque tava todo um hype, assim, na época. E eu queria jogar o 2, só que pra jogar o 2 você necessariamente precisa jogar o 1. Eu não recomendo ninguém a jogar nenhum dos Mass Effects mais pra frente sem conhecer a história dos anteriores. Uhum. E, de fato, assim, o Mass Effect 2 foi completamente diferente da experiência que eu tive com o Mass Effect 1. Uhum. Primeiro, porque foi a minha primeira experiência com aquela característica, não só do Mass Effect, mas também da franquia do Dragon Age, que é você conseguir recuperar as informações e as suas escolhas e tal, os elementos de roleplaying, assim, do jogo anterior, né? Isso pra mim era uma novidade, eu achei isso super legal. Uhum. Mas também, assim, em termos de jogabilidade, a jogabilidade melhorou muito. Ele ficou bem menos travado. As missões menos repetitivas. Exato, assim. E ele te dá mais oportunidades pra você tomar decisões. Então, na minha opinião, é o melhor dos três jogos principais da trilogia, né? E ele me surpreendeu bastante na época e eu ainda o jogo, eventualmente, e eu continuo achando ele um dos melhores jogos que eu já joguei. Uhum. Ô, produção, tá tocando a trilha de fundo, né? Ergue a música e bota assim que você conseguir algumas partes do jogo no meio da conversa, pode ser? Vamos lá. Ô, Sara. Diga. Falando um pouquinho sobre a história, uma das coisas que me chamou muita atenção, eu lembro até que eu dei uma nota sobre isso há um tempo atrás. A Shepard, que é a principal personagem, primeiro ela foi imaginada como mulher, né? Uhum. O Shepard original era mulher, depois as skins da BioWare acabaram colocando o cara por lá. Mas o jogo ele funciona bem até pro... Tanto se você escolher o sexo feminino quanto masculino do personagem pra um RPG espacial... E uma coisa que eu ia te perguntar, a Shepard morre no segundo episódio. Isso, considerando a história do primeiro, as suas opções ainda no primeiro jogo, elas têm o mesmo peso no segundo? Sim. Então o alinhamento do personagem é importante, sim. Você consegue diferenciar um pouco o seu perfil enquanto Commander Shepard, né? Uhum. Você consegue deixar de ser tão bonzinho quanto você foi no primeiro, você consegue deixar de ser tão ruim quanto você foi no primeiro, etc. Você tem essa liberdade individual de cada um dos jogos, uhum. Mesmo porque eles são jogos que te permitem que você jogue eles individualmente. Eu não recomendo, mas eles te permitem fazer isso, né? Uhum. Mas as tuas escolhas principais
elas refletem diretamente na história. Uhum. Então, assim, tudo que você tomar de decisão no primeiro jogo, você vai carregar aquela informação até o terceiro. Pro próximo. Até o terceiro. E uma coisa que é muito legal que acontece é o efeito psicológico disso, assim. Porque por mais que o jogo não recupere algumas informações, em determinadas ocasiões durante a história, o fato de você ter escolhido determinada coisa, você pessoalmente, jogador, ter escolhido certas coisas, te causa emoções diferentes lá pra frente. Eu joguei a franquia 6 vezes já. Uau. E quem que você shippou da saga toda? Porque o lance da BioWare é o ship e os romances aí, os rolos e as traição. Então, eu tive caso amoroso com o Garrus. Eu tive caso amoroso. O Garrus é aquele personagem. Ele é o boy perfeito das minas e ele é o cara que você. Eu assim, jogando, eu tinha medo de magoar ele. É muito ruim. Cara, você ser o Shepard que bagulho. Velho, não tem como você ser ruim com ele. Eu acho que ele é o melhor amigo que eu já fiz na minha vida. Que ótimo. Mas ele de fato é um personagem muito, muito, muito. Ele é aquele lawful good mesmo, né? Ele é. E assim, ele tem uma história um pouco controversa, assim, por trás. Uhum. Que você vai descobrindo. Conforme você vai evoluindo na história, né? Mas ele é uma pessoa muito legal. Apesar de ele não ser uma pessoa, ele ser um alienígena. Uhum. E aí me conta, quais foram seus outros casos e relacionamentos dentro do jogo? Como é que você desenvolveu eles um pouco? Eu tive caso com a Tali, que é... que ela é uma alienígena que ela é uma Aquarian, né? Ela tem ela é uma raça alienígena que é perseguida, que foi perseguida, foi quase extinta, etc. Então, esse background da história dela que você consegue alcançar por meio do relacionamento com ela é bem legal também. Uhum. Deixa eu ver com quem mais que eu me relacionei. Foram tantos. Ótimo. Diversidade acima de tudo. Aliás, isso é uma coisa que eu ia te perguntar. Os jogos da BioWare, eles têm esse atributo positivo que é... Eles representam os relacionamentos LGBT e até de uma maneira que foi um pouco surpreendente em relação com a indústria. A indústria de games é machista. Ela é muito padrãozinho. O Mass Effect ainda segue um certo padrão. Mas qual que é as tuas impressões a respeito disso? Você acha que eles têm uma boa representação de relacionamentos lésbicos, gays? Sim. Eu acho assim. Eu sou uma pessoa bissexual. Uhum. Então, foi a primeira vez depois de The Sims. Uhum. Em que eu me senti... Aliás, The Sims, parabéns, aniversário. Verdade. Então, assim, foi a primeira vez depois de The Sims em que eu me senti podendo expressar a minha orientação de forma bastante realista até, sabe? Uhum. Porque o jogo, ele carrega isso com uma naturalidade muito legal. Porque os relacionamentos, seus relacionamentos com pessoas do mesmo sexo do mesmo gênero ou de gênero diferente, elas não têm nenhum tipo de... Não causam nenhum tipo de reação estranha dos outros personagens, sabe? Uhum. Então é só um relacionamento e tá tudo certo, assim. Então isso é muito legal. E a única coisa que talvez faltou, assim, em termos de diversidade, nessa questão LGBT no Mass Effect, é que não existe nenhum personagem transexual, né? Sim. Você chega até personagens com um relacionamento sexual diferente, que acho que é o caso da própria Tali, né? Isso. Mas não chega ainda na... Não rompe a barreira do trans, né? Exato. E isso foi uma coisa que a BioWare, depois de um tempo, ela se autocorrigiu e acabou incluindo um personagem transexual. Não foi na franquia de Mass Effect, mas foi na Dragon Age, né? Uhum. Mas, enfim, se você for levar em consideração... Que é um jogo, que é uma franquia que, na verdade, tem 12 anos, né? Porque o primeiro Mass Effect é de 2008.
Então, eu acho que, em termos de diversidade, eles arrasaram total. Assim. Sem dúvida. Acho que uma... Ele transgredia nesse aspecto, transgredia também, acho que um pouco na sensibilidade, acho que até se representa um pouco nisso. Ah, quais relacionamentos você teve no jogo? Acho que ele tinha um olhar interessante pro aspecto mais comportamental dos personagens. Não era, você não estava controlando meramente um avatar ali, que podia ser um soldier, um engenheiro, um adept, um infiltrator ou um sentinel. Você podia desenvolver um pouco peculiaridades desses personagens, né? E aí, Sara, eu sei que seu tempo aí, você tá, não sei se você tá no meio do trabalho, como é que tá aí, está apertado. Duas coisas. Tá tudo certo. Duas perguntas. O Mass Effect 2, de fato, ele tanto foi bem sucedido que ele tá na lista de melhores da década de 2020 do Metacritic, de notas. Ele é o sexto jogo mais bem avaliado. Tá atrás só de Super Mario Galaxy 2, o Breath of the Wild, que é o Zelda, o Red Dead Redemption 2, o GTA V. E o Super Mario Odyssey. E aí eu ia te perguntar, por que, que as pessoas odeiam tanto o final do Mass Effect 3? Oi? E quais são as suas impressões sobre o Mass Effect Andromeda, que foi detonado pela crítica, mas eu acho que eu vi algum texto depois, muito tempo depois do Kotaku, falando: é um jogo ruim, mas vale a pena vocês darem uma visitada, tem algumas coisas interessantes nele. O que você acha disso? Eu vou tentar falar sobre isso sem dar spoiler, porque por mais que o jogo tenha 10 anos, eu ainda acho que as pessoas têm que ir lá e revisitar. Não, precisa falar o final do 3, mas explica por que as pessoas têm tanta raiva. Eu acho, assim, eu digo eu acho porque eu não concordo. Uhum. Então, a minha análise sobre isso é que as pessoas esperavam que no final da história elas tivessem mais opções, sabe? No final da história você não tem muitas opções de final, mas dentro do contexto narrativo ali, dentro da história, o que é apresentado em termos de final para aquela trilogia, faz todo sentido. É uma história fechada, né? É, porque assim, você precisa dar um ponto final para aquilo que tá acontecendo, para não virar, sei lá, um desses jogos / filmes que tem 800 milhões de sequências. Então assim, aquela história ali, ó, precisava ser fechada. Ponto final. Pra ela ser fechada, ponto final, eles deram as opções possíveis. E eu acho que faz todo sentido o que eles escolheram, assim. Mas o que eu acho que as pessoas não gostam é que elas queriam ter tido mais opções. Você acha que poderia ter tido mais opções? Olha, eu acho que não. Você acha que ia se perder um pouco, talvez? O final do Mass Effect 2 é meio binário, assim. Sem dar spoiler nenhum, ele é meio binário, ele é sim ou não, sabe? Para as coisas. Então, mas é meio como funciona a vida. Tem situações em que é sim ou não, não tem talvez. E o final de Mass Effect é assim, o final da trilogia original de Mass Effect, né? Ele é assim, é um sim ou um não, e não tem talvez no meio. As coisas na vida são assim mesmo. E o Andrômeda? O Andrômeda. Tem muitas reticências aí, hein? O Andrômeda, eu fico dividido, porque eu acho que a mídia foi meio cruel, mas ele tem uns bugs muito engraçados. Então, ele tem, né? Os bugs de animação da época do lançamento, que até foi um corrigido um pouco com alguns patches depois, os bugs de animação do começo são espetaculares. É personagem com expressão travada, choque de colisão na movimentação. E o duro, ele tava prometendo esse jogo, né? Não, vamos contar outra história. Não rolou. Então, eu acho que o maior problema com Andrômeda não é nem a qualidade dele, porque ele não é um jogo ruim. Não tô dizendo que ele é bom, mas não tô dizendo que ele é ruim. Você tá dizendo que tecnicamente ele tem algumas virtudes. Eu tô dizendo que vai, sabe? Assim, ele não é um jogo ruim. Mas o problema é que a trilogia do Mass Effect é fantástica, a trilogia original. Então, se você vai fazer qualquer coisa depois, acontece a mesma coisa que aconteceu com o Hobbit e o Senhor dos Anéis. A produção tá botando algum dos bugs pra galera ver. Desculpa, gente. Desculpa aí se tem fãs de Andrômeda assistindo, mas a gente não pode deixar de falar disso. Mas segue lá, Sara.
Então, assim, eu acho que quando você trabalha com uma obra de arte, que é uma masterpiece, assim, como é o, a trilogia do original do Mass Effect, pra você fazer qualquer coisa depois é muito arriscado. É muito difícil trabalhar com isso. E a gente tem que levar isso em consideração quando a gente faz uma análise também. É, é muito fácil de errar. Eu não acho que eles erraram. Eu não acho que eles não erraram em, ter, em termos de história. Eu não acho que eles erraram em termos de jogabilidade. Eu acho que o jogo funciona muito bem. É, o que eu acho é que, assim, não atingiu o hype. Mas pra você atingir o hype, putz, é muito complicado. Uhum. Também tem uma coisa muito... muito... eu acho que tóxica também da indústria, né? Porque a indústria de games, ela vive de um overmarketing, né? Do tipo... e aí, quando você tem muita publicidade em cima do jogo, as qualidades dele ficam muito evidentes, mas os defeitos também ficam gritantes, né? É, na verdade, assim, isso acontece muito com o cinema também, né? Uhum. É, esses grandes blockbusters, assim... acontece muito com eles também. Se você cria uma expectativa muito grande, é claro que, eventualmente, você vai frustrar um determinado grupo de pessoas. É, o problema com o Mass Effect Andromeda é que o grupo de pessoas que foi frustrada foi muito grande. Porque a fanbase do Mass Effect, ela é meio escondida, mas ela é muito grande. Sim. Então, assim, não é igual outros jogos de outras empresas que... que o pessoal explode, assim, só fala disso a vida inteira. Os fãs do Mass Effect, eles não têm essa característica. Mas eles são muitos. Então, assim, quando o pessoal não conseguiu cumprir com a expectativa que eles próprios criaram, e aí tá o erro deles, uhum. Eles frustraram uma quantidade muito grande de pessoas. E ao frustrar, a gente sabe como é que é o mercado, como é que é a comunidade gamer, né? Uhum, quando você frustra coisa, a comunidade gamer... ela destrói o que você produziu. Então, foi o que aconteceu. Uhum. De uma certa forma, aí, fazendo um paralelo grosseiro, mas é um pouquinho o que o Star Wars 9 agora fez, depois de levantar a bola pra todo mundo, né? É isso aí, exatamente. Uhum. É verdade. É que, enfim, é um filme que eu me desliguei no cinema e não me feri tanto, mas eu entendo completamente quem achou aquilo uma porcaria completa, porque pegou o episódio 8 e jogou no lixo. Fez isso mesmo. Sara, assim, muito falando... obrigado. Oi? Pode falar. Não. É, eu ia falar só que falando uma das qualidades do Mass Effect Andromeda... Pode falar. É que ele consegue se inserir muito bem dentro do universo de Mass Effect. Ele faz todo sentido naquele universo. Ele é uma história paralela, né? Exato. Ele é uma história paralela. Ele dialoga? É porque eu não joguei de fato, assim. Monique, você jogou? Eu joguei só o comecinho, só. Uhum. Mas é citado o Shepard no enredo? Sim. Ah, então é bem feito mesmo, de fato. Não é... ah, eu quero ser outra coisa. Tá naquele universo. Sim, total. Ele pertence totalmente ao universo de Mass Effect mesmo. E isso é um grande mérito, assim. Então... uhum. Bem legal. Monique, você vai ter que partir, né? Preciso ir, gente. Vou fazer live agora, né? Porque vida de streamer é isso. Então, muito obrigada a todo mundo aí que ouviu as notícias. Desculpem qualquer coisa. Eu já comprei briga, não é verdade? Então, muito obrigada. Beijo, Cal. Beijo, Pedro. Beijo, Sara. E até Monique. Semana que vem, galera. Beijão, Monique. Até mais. Então, tchau, Monique, obrigada. Mas é isso, então. E falamos aí de um dos melhores jogos da década de 2010. Você jogou, Calzito? Não, eu joguei pouco, joguei o primeiro, né? Não era o segundo, que é o aclamado. E o Games Radar, aliás, o Sara, pergunta, desculpa te interromper, Cal. É a impressão minha ou as pessoas jogaram mais o primeiro jogo? Eu acho que sim. Porque muitas pessoas jogaram o primeiro jogo e desistiram da franquia. Eu conheço algumas. Uhum. Porque... por quê? Porque, justamente pelo que eu falei da questão da do pacing, assim, da velocidade que as coisas acontecem. Ah, tá. Principalmente para as pessoas que jogaram depois da época, sabe? É, de fato, eu lembro que a side missions ali de você, principalmente o primeiro, para você farmar no planeta era chato. Chatíssimo. Era sempre você movia o carro pra lá, conseguia o recurso e tá, tchau, acabou. Aí eu lembro que o segundo melhorou muito essa parte. Sim, na verdade, assim, teve várias coisinhas de side quest, assim, de
outras coisas que não são necessariamente o que você é obrigado a fazer no jogo, é, que melhoraram muito na dinâmica, sabe? Uhum. E isso de coletar recurso, por exemplo, é uma coisa que melhorou muito. E o padrão que eles estabeleceram no Mass Effect 2, ele continuou até o Mass Effect Andromeda, nesse sentido. Você tava falando, o que eu te interrompi? Não, mas lamentavelmente eu perdi esses modelos de ação do 2 em diante, porque eu fiquei no primeiro, né? Eu não desisti, porque eu achei a narrativa ruim, enfim, essa questão das missões. Eu achei até que tem uma fluidez agradável, né? Gostei do universo criado e ambientado no jogo. E estava até lembrando que você comentou desse sucesso comercial e de crítica, né? O GamesRadar, que é um site, enfim, todo mundo conhece desse meio, né? Citou como uma das grandes franquias da década também, né? Eu acho que o jogo tem, assim, a série tem méritos, portanto. Uhum. É, eu acho que dessa década, a gente pode listar, que eu tô com a lista do Metacritic aberta. E, de fato, assim, se você falar de grandes jogos, não dá pra não falar de Mario e Zelda, que sempre estão nas listas. Sim, aí de, sure. de mais bem avaliados. O grande fenômeno comercial dessa década foi GTA V, no mundo todo. Gostem do GTA, eu já não gosto tanto mais, mas foi um grande fenômeno comercial. Agora, propriedades intelectuais originais, as tais das IPs, foi Skyrim, Last of Us e Mass Effect. Verdade. Estamos falando aqui dos top 10. E teve muito jogo bom, teve muito jogo indie, inclusive. Depois eu vou puxar esse assunto pra falar contigo, pra gente fechar o programa. Mas que bom que vivemos essa época, né, Sara? Tem muita coisa boa aí que foi produzida nesses 10 anos. Bom, obrigado pela tua participação. Tem mais alguma coisa que a gente não perguntou que você queria falar? Acho que não, eu só queria convidar todo mundo para conhecer a franquia, porque eu acho que era uma franquia que vale muito a pena. Uhum. Quem ainda não jogou, quem desistiu no primeiro, gente, faz esforço, eu juro que no 2 melhora. Dá uma segunda chance. Tá certo, Sara. A Sara é madrinha do Drops de Jogos, ela ajuda as atividades do nosso site, inclusive esse programa que você está assistindo. Obrigado! Conosco. Obrigado, Sara. Bom trabalho então, aí para você, verdade, desculpa te atrapalhar. Na verdade, minha presença aqui é puro nepotismo, viu? É só porque eu sou madrinha. Beijo, se cuida, querida. Tchau, obrigado, tchau. Obrigado, até mais. Tchau. Produção, aquela vírgula sonora, vamos lá. Calzito, agora é o momento que a gente enche linguiça. Não, para com isso, tem muita informação. Olha, não caia nessa lorota, viu? O Pedroca é assim mesmo, mas a gente tem muito o que falar, tem muita informação sobre game, sobre indie game, sobre mercado brasileiro. Eu até queria deixar essa parte pra você. A audiência que está nos acompanhando, por favor, não faz como o Mass Effect 1, não desista do programa. Não desista. Isso é fake news do Pedroca. Sempre. Fala, Pedro. Mas eu ia te falar uma coisa, eu tô com a lista aqui aberta. E pelo que eu vi aqui dos indies de 2010, o Journey e o Minecraft parece que se deram... São os melhores aqui. O Minecraft tá em 20º. Infelizmente, a gente tem que dizer isso, apesar da democratização dos meios de comunicação, ainda são superproduções que são melhores avaliadas. Isso precisa Sim, mudar. Sim, verdade. E logo depois você tem Inside em 29º. Celeste em 34º. Muito bom. Que é um jogo que tem participação brasileira. E o Journey aparece em 41º. Então, vale lembrar, o Journey em si, ele sequer era uma proposta de jogo, né? O Bill Viola, para quem não sabe, que é o criador do jogo, ele é um videografista, ele é um artista visual, muito renomado, enfim. E era uma proposta de interação imersiva, né? Foi bem diferente do usual e até uma surpresa imaginar que, digamos, uma obra de arte interativa para PlayStation acabou fazendo esse sucesso e acabou, enfim, sendo muito renomado e jogado pelas pessoas, né? Ele puxa para um caminho diferente dos jogos convencionais, ele não tem aquela ação pretendida, né? Mas é um jogão exatamente por ir na contramão. E eu faria até um paralelo, Pedro, né? Não sei quem conhece o indie brasileiro Areia, né? Tem uma pegada... O Areia é o nosso Journey? Para mim, ele tem uma pegada muito baseada em Journey. Assim, a experiência narrativa dele, o gameplay me lembra muito Journey. Uhum. Eu acho que a gente tá... E até fazendo um paralelo bizarro, falando de um jogo de alta produção. É bizarro isso, mas eu tô jogando
Estou enrolando muito para entregar a tal da review do Death Stranding. Eu tô chegando no final do jogo. E ele tem uma experiência online muito parecida com a do Journey. Você está jogando com milhões de pessoas. Só que você não vê isso. No Death Stranding até ele até indica pra você que tem outros jogadores ali. Só que você não vê isso e tem muito daquele instinto de cooperação que eu acho que é uma coisa que se perdeu um pouco nas grandes franquias de jogos. Eu acho que o Journey ele tem essa coisa com essa visão que você acabou de falar, que é artística. É completamente o oposto do GTA V online, quando você joga, né? GTA V, o máximo que você vai ter de cooperação é você com você mesmo. Exato. Ele é um jogo extremamente individualista, em que você rouba as pessoas no jogo pra ter sucesso pessoal. I'm the guy, entendeu? A coisa Fear. Mais norte-americana possível. O que, assim, é um retrato da nossa realidade. Tem lá os seus méritos, mas... E tem o mérito de retratar o submundo, que é um assunto interessante para os games de uma maneira geral. Mas é uma visão estereotipada, assim como o Call of Duty é do exército. Pois é. Então é... Eu acho que... Se você pega a história dos games... Agora não é momento encher a linguiça, é momento viagem na maionese. Mas vou fazer aqui só, uma... Só o Pedroca faz isso, gente. Se de uma certa forma, dos anos 60, 70, a gente teve a ascensão dos arcades, depois a ascensão dos consoles domésticos, depois você tem o desenvolvimento de grandes enredos single player e multiplayer local nos anos 90, os MMOs de 2000 até 2010, eu acho que nessa época a gente teve menos MMO e mais jogos que estimulam aquelas interações de online de qualidade. Não sei se você entendeu um pouquinho da viagem que eu desenvolva. Não, porque do mesmo jeito que você falou, a gente teve uma evolução. Se você pega o próprio exemplo do Journey. O Journey, ele inspirou uma infinidade de jogos, como eu acabei de falar, o Death Stranding. Eu acho que ele, mesmo que o Kojima tenha colocado isso conscientemente, ele bebe um pouco dessa fonte de você fazer um sistema online que não seja tão óbvio pro jogador, que ele tem que ir descobrindo aos poucos como a coisa funciona. Você incorpora elementos de arte, que você vê isso em trocentos indies que você vê hoje em dia. Verdade. Do Thorin até o Areia, dá pra fazer uma lista aqui do que a gente pode fazer. E não é tão focado naquela coisa do tipo... Não é o seu... Os jogos de 2010 não é o seu level que importa tanto. É o que você tá fazendo diante de tantas opções. O Journey, eu acho que ainda faz isso numa medida... Essa última coisa que eu falei, eu acho que ele faz isso numa medida menor. Sim. Mas eu acho que no final das contas, a conclusão que a gente acaba chegando é nessa. Porque não adianta a gente estar todo mundo conectado... Isso é aquela coisa mecânica do World of Warcraft. Que você tinha aquele lugar, farmar. Ou do Tibia, vai, vamos pegar um exemplo mais... Você não vai encontrar Leroy Jenkins no Death Stranding. Não vai. Mas você vai ter momentos do jogo que você vai chorar, você vai ter momentos que você vai ter que tirar foto daquele jogo. Eu acho que nunca foi uma época tão boa. E aí a gente pode até pegar o exemplo do Mass Effect. O Mass Effect é um filme. É um filme muito bem produzido. Acho que nunca foi um momento tão bom pra definir jogos. E aí eu humildemente discordo do texto da Thais Weiler, que é muito bom. Que nunca foi um momento tão bom pra imaginar games como arte mesmo. Concordo plenamente. Eu acho que é um período muito artístico. Vamos ver como é que vai ser as próximas décadas, né? Olha, eu acho que tende a essas experimentações, Pedro, né? Se a gente pega, não só do ponto de vista narrativo, mas do ponto de vista das conceituações de gameplay que vão sendo elaboradas ao longo do tempo, porque o que acontece? Por um tempo, algumas formas de jogar elas vão se consolidando, mas o mercado é dinâmico, o público quer novidade. Então, a maneira de pensar esses modelos de ação é que faz com que haja essas novas experimentações e o pessoal vá ganhando em qualidade. Então, o que a gente tem hoje, como você está bem citando aqui, né? São experiências em que o cara vai através de um gameplay diferenciado, com novas mecânicas, com novos princípios, através de uma... Você vai de um jogo, por exemplo, desculpa te interromper, mas você vai de um jogo que você tem um buzilhão de opções de como matar o seu oponente ou de como customizar a sua casa, até um jogo que, tipo, eu tenho dificuldade pra andar nessa merda. Exatamente. E é isso que é a diferença, exatamente. Que o cara, pra fazer, ok, é muito diferente do que eu imaginava, mas isso ganha um novo apelo, né? Ele dá um respiro pra indústria, que também não precisa ficar... De Call of Duty em Call of Duty, né? E eu entendo que, à medida em que essa coisa progride, a gente vai entendendo que existem outras sensações que a gente pode vivenciar
como acontecem com as mídias tradicionais, com o livro, com o cinema, com o teatro, com as telenovelas, né? E que os games também começam a proporcionar. E isso, portanto, humaniza a linguagem, né? E nos aproxima de outras vivências que a gente não estava acostumado. Eu acho isso fantástico. E para mim, os games vão continuar por isso. Vai haver de tudo isso que a gente já tem aí no mercado, muito mais, né? Uhum. Mas haverá novas diferenciações, haverá novas experimentações que vão ser muito bacanas. Eu acho que vai ter muitas experimentações bacanas, eu acho que vai ter com um aumento de qualidade das interações, a gente vai ter coisas mais assim. Não é meu gênero favorito, mas eu acho que é um reflexo. Uma coisa tem reflexo na outra. É, você vê uma valorização muito maior de eventos coletivos, como a gente teve no PUBG, no Fortnite. Não são jogos que eu gosto, pessoalmente. Eu confesso que eu fico meio atordoado com a quantidade de pessoas que estão conectadas ali. Mas ele não é só você farmar e levantar de level. Ele tem fases. Chegou uma hora que os desenvolvedores do Fortnite resolveram destruir o mundo deles, aí refizeram. Que muito sacado e isso. E é muito bem sacado. E, por exemplo, eu falei agora há pouco do Star Wars 9. É, parte do filme estava no PUBG. O anúncio do Imperador no não é spoiler, sim, tá, gente? Tá no começo do filme. Tá, mas é muito bacana. O anúncio do Imperador tava num jogo antes de ir pro cinema. Então, eu acho que a indústria sempre vai pra frente, mas é interessante a gente tentar não só fazer listas assim, tal jogo eu gostei e tal, mas tentar identificar um pouco o momento que a gente tá vivendo. E eu acho que isso é muito importante. Por isso que você tem tantos jogos hoje em dia. Você tem Inside, tá na lista da própria Metacritic. São jogos mais reflexivos. Que é pra fazer... os videogames estão fazendo as pessoas pensarem. Os videogames estão evitando que as pessoas cometam suicídio. Os videogames estão pensando as causas LGBTs. Isso, pra além de... É óbvio, eu e o Cal, a gente é simpatizante, militante dessa causa. Mas pra além disso, tem uma conquista cognitiva nesse processo. Sim, eu acho que assim, é um espelho social. Uhum. Né, em muitos aspectos. É muito bom. Gosto muito, Pedroca. Gostou dessa discussão? Nossa, boa reflexão. Boa parabéns. Reflexão. Eu pensei aqui a pensar pra do nada. Oh, Pedroca também é cultura, muito bem. Produção! Quantos minutos? Causita. Eu queria que você falasse um pouco das reportagens e materiais que você anda colocando lá no Drops de Jogos. Tem alguma coisa que você queria destacar para o nosso público? Olha, eu acho que o grande assunto dessa semana foi, de fato, o Wii, né? O fato dele ter... Switch. Enfim, fãs de Wii são assim, né? Switch. O Switch, né? Rebobina, né? Uh-huh. O grande assunto da semana foi o Switch, ultrapassando aí, enfim, em vendagens, né? O Super Nintendo, o Pedroca trouxe um spoiler aqui para brigar com os cachistas, mas o bacana é, algum tempo atrás, as pessoas decretavam a morte da Nintendo, né? Ah, isso não tem mais jeito, né? E de fato a indústria japonesa enfrentou um período de crise. Foi um momento... Teve um reator nuclear que vazou. Pesquisa em Fukushima no Google. Deu um problema ali. Mas a Nintendo, com essa capacidade que ela tem de se reinventar e enfim, de criar essas novas experimentações também, trouxe pra gente um aparelho bacana que todo mundo gostou, que todo mundo tá comprando, que todo mundo tá jogando, né? E isso me agrada muito. Né? Mas enfim, saindo do mercadão, Pedroca, eu acho que a gente tem que falar assim das propostas que a gente está realizando, falando do desenvolvimento nacional de jogos, que nunca esteve tão em alta. Isso, né? Que eu ia falar para você. Quais são os seus 10 jogos brasileiros favoritos da década? Não faz agora isso, você não me ferra. Três jogos? Vamos lá. Três jogos nacionais? A gente só está especulando aqui, não é só lista definitiva. Depois, se você quiser trocar, você troca. Eu vou começar pelo controverso, mas porque eu gosto muito, sobretudo, como proposta, como criação, como desafio, né? Uhum. E até que tenha tido talvez uma resposta de mercado um pouco irregular, né? Eu acho que foi um passo consolidado que a gente teve, né? Uhum. Eu tô falando do Torém, né? Acho que é eu ia falar dele, vou deixar para você. Proposta, né? Eu adoro toda a ambiência criada para o jogo, toda aquela cenografia criada. Gosto muito. Eu não conseguia parar de jogar ele quando eu peguei.
Pois é, o jogo assim, pode-se falar que não seguiu o padrão do mercado, assim, são deficiências que a gente tem ainda no mercado nacional e que estão sendo supridas a cada nova leva, a cada nova geração de desenvolvedores que está surgindo, né? Mas eu entendo que ele tinha uma proposta bastante ousada e que conseguiu, enfim, eu acho que pela primeira vez a gente botou o pé do Brasil assim no mundo, falou assim, olha que jogão que a gente tem, mesmo que ele tenha sofrido críticas, né? Então eu acho que é um jogo de méritos, ele colocou muitos desenvolvedores no mapa, não só no Brasil como desenvolvedores, mas também para o mundo, né? Eu acho que o jogo ele tem méritos nesse sentido. Queria aproveitar para citar também outro jogaço, para quem gosta de coisas do milênio passado, né? Que é o Amazônia. Do nosso distinto Renato De Giovanni. Você tá falando das reedições? Hã? Sobretudo que tem uma reedição agora tinindo, né? Recém-saída, que você pode jogar, portanto, né? Mas enfim, gente, Amazônia é basicamente um jogo em texto, né? Então ele propõe para você, sobretudo nos dias de hoje, uma experiência que é totalmente diferente daquela que você tem nos consoles da atualidade, né? Em que você vai ter que ir descobrindo aos poucos o que o jogo propõe, qual é a missão que você tem que seguir e de que maneira você vai conseguir suplantar todos os desafios presentes no jogo, né? Então, e assim, uma narrativa super sacada, bem elaborada. Não tô jogando confete, não. O sujeito que desenvolveu isso, ele sabe que eu tenho apreço pela forma como foi criado de fato, sobretudo nas condições em que foi criado nos idos de 1981, né? E o terceiro jogo, eu acho que eu ficaria, sabe com o quê, Pedro? Né? Uma coisa bem atual e que você pode até falar assim, ah, mas é mais do mesmo, né? Que é o jogo do coelho, o Case. Jogo do coelho? É um joguinho que tá saindo agora. É, pega aí, Case com K-A-S-E. Ah, o Case, sim. Caiu a ficha do coelho. Caiu a ficha de qual coelho era. Qual coelho, né? Mas um jogo sensacional, puxando toda a questão da estética. Case Masks, como é que Case, é uma coisa assim. Eu peço até desculpas à desenvolvedora por não ter isso de pronto, né? Mas eu nem joguei ainda, eu vi o gameplay dele rolando, né? Exatamente. Vi o gameplay rolando no Big. Eu não consegui. O stand estava tão cheio que você não conseguia falar com os caras. Eu tentei, assim, acho que dois, três dias tentar falar. E assim, bombando, né? Por quê? Porque o jogo ele tem uma. De uma maneira deliciosa, ele traz o resgate de memórias que você teve quando jogou o Super NES, né? Quando você jogava lá o Mega Drive, e as imagens são muito bonitas, são muito bem elaboradas, é muito fofo, né? A dinâmica do personagem no Platformer, que é um jogo, né? com esse princípio 2D, é muito boa e lembra demais... algumas mecânicas que a gente via nos jogos clássicos, mas com muita atualização do modelo de ação, né? Eu acho que assim, a gente tem muitos jogos bons, Pedroca, né? Eu gosto também das tranqueiras, assim, mas esses são jogos que acho que valem a pena ser citados. Eu gosto muito de... Eu ia falar de Thorin, ele foi me roubando meus nomes na lista. Mas aí eu vou citar outros três que eu acho que chamam atenção. Aliás, vale a propaganda. A gente tá gravando vídeos sobre jogos brasileiros todos os dias lá no Drops de Jogos. Você ainda não sabe? Escuta essa, então. Drops de Jogos no YouTube, vídeos diários, cerca de 5 minutinhos eu comento sobre um jogo brasileiro. Não é uma review, mas é uma forma de vocês saberem sobre os jogos brasileiros. Eu vou falar rapidamente porque a gente já tá com a música final aqui do Mario Odyssey rolando. Jogos brasileiros que chamaram minha atenção na década. Horizon Chase Turbo, porque eu joguei essa bagaça mais do que qualquer coisa. Jogo do Switch. Jogando do Switch. Chama atenção para os dois jogos da Turma da Mônica que foram desenvolvidos no Brasil. Muito bom. O jogo do Cascão da Insane Games e o jogo no Castelo dos Coelhos lá da... Caramba, qual é o nome da desenvolvedora? Mad Mimic. A Mad Mimic fez um baita sucesso. Eu acho muito legal. É um jogo brasileiro, desenvolvido numa temática brasileira. Tudo bem que é um formato de um outro jogo que eles já tinham feito. É engraçado que esse jogo da Insane que você comentou, ele é muito pouco conhecido mesmo no Brasil e é um jogo super bacana. É muito bacana. Ainda, eu acho que não tem mais pra baixar pra celular, mas quem jogou, jogou. Pena, hein? Pena. Recuperem esse jogo. Eu falei três já, mas eu vou falar mais um. Que Blazing Chrome é gostoso que nem... É difícil, mas é gostoso que nem bolacha.
Fechou o programa, Calzito? Acabou, tá lindo. Essa foi uma pré-seleção de jogos da década brasileiros. Falamos sobre jogos internacionais e falamos de Mass Effect. Acesse 2. O YouTube do Drops de Jogos e acompanhe todos os vídeos diários. Financie do Pedro. Financie o jornalismo independente de jogos. padrim.com.br/dropsdejogos. Eu faço aniversário esse mês e se você der presente pra mim, ele ganha mais. Uhul! Beleza, estamos na Rádio Geek, apaixonados pelo que fazem. Valeu, é Cal! Isso aí, muito bem, Pedroca!